você vai ter o seu poder de decisão. Vai tirar a barba, você tá decidido mesmo. Não, aqui, se sim, depender daquela imagem dali, que não tava muito boa, eu não tô pensando. Se depender dela, eu não vou tirar. Hein? Então vamos de música, Margarete Menezes, por favor. Vamos lá. Essa música tá no DVD novo, também tá pintando aí no carnaval. Eu estou aqui, você mandou chamar. Agora vai ouvir eu cantando caçoar. O meu canto é força, meu canto é magia. E quem em Deus confia, só Deus pode derrubar. Selei, selei, meu cavalo selei. Margarete Menezes com o sucesso da Marga para o Carnaval 2011. Senta aqui com a gente. Senta aqui mesmo. Margarete, volta de novo para o seu lugar. O Bel tem três músicas, Bel, para o Carnaval desse ano, sabe? Nós estamos com três músicas, quatro agora com Talizinho. É verdade. E Choraria Amor. Já faz parte agora, já faz, né? Parte, já é um hit. Choraria Amor, Meu Coração Voou, Minha Preta e Talizinho. Agora eu queria antes parabenizar a Margarete pela apresentação dela aqui. Porque assim, de manhã cedo, ela já chega aqui, ligar o botão e já cantar da forma que ela canta. É bicho, é difícil demais. Pro Bel Marques é minha. Ah, quê? Fala a verdade, Bel. Acordar cedo. Não, eu acordo cedo. Muito, mas cantar cedo. Com essa energia, né? Ainda mais depois de chegar de viagem. Né? Cedo. Ah, eu cheguei 2 horas da manhã. Se eu tivesse que fazer isso, eu tava bom. Ó, queria, a gente tá falando aqui de carnaval, mas eu queria chamar a sua atenção agora. A gente vai acompanhar um trecho de uma reportagem exclusiva do Hoje em Dia, que você vai ver amanhã, o consumo de crack nas ruas de Salvador acabando com a juventude. Dá só uma olhadinha, um trecho só. Flagrante Hoje em Dia. Viciado em crack. Passou. Sou o que, Anderson? Passou a dor, passou tudo. Só uma aspirada que você deu, já passou? Já foi, passou tudo. Ei. É amanhã com exclusividade aqui no Hoje em Dia, o consumo de crack acabando com os jovens. Rapidamente, Margarete, você que tem um projeto social, eu acho que a saída é justamente o quê? O esporte e também a música, né? Com certeza, o esporte e a música, mas eu acho que a saída maior mesmo é a educação. Uma educação de qualidade, para todos os jovens, para todos os jovens do Brasil inteiro. A gente está precisando disso. Eu acho que devia haver um investimento assim real mesmo do governo, a grosso modo, para a gente acabar com essa situação, pelo menos dar a oportunidade às pessoas de verem que elas têm possibilidade de sair disso, dando outras ferramentas, né? Porque a questão da pessoa entrar na coisa da violência é porque não encontra outras coisas mais que facilitem a vida, né? Então, eu vejo isso aí muito importante. A educação, né? E a gente faz o que a gente pode, né? É muito pouco para o que precisa realmente. Com certeza.
Bom, gente, está chegando o nosso horário, mas eu queria agradecer, Margarete, a sua presença. Queria agradecer ao Bel. Obrigado. Desejar a todos vocês um ótimo carnaval. Que 2011 seja mais uma vitória para todos vocês. Obrigada, obrigada. Eu agradeço também o convite. Segunda e terça-feira eu estou na Barra, certo? Terça-feira nós vamos fazer uma homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Vai ser o Dia Internacional da Mulher. Está vindo o grupo, a banda Valkyrias de São Paulo. Estou convidando algumas amigas também aqui de Salvador para cantar comigo. A gente aproveitar e festejar o Dia Internacional da Mulher. E viva a mulher brasileira e a mulher baiana também, né? Verdade. Eu também quero agradecer a você, desejar boa sorte. E dizer que o carnaval também... desejar um bom carnaval para todos os chicleteiros que estão por aí. Ok, Bel, obrigado. Bel Marques, Margarete Menezes. Agradecer também ao Tatal, que está lá na plateia. Presença aqui hoje também, no Hoje em Dia. Então... obrigado, Tatal, Bel Marques, Margarete Menezes. Vamos agora com imagens aéreas do helicóptero da TV Itapuã, Rede Record, sobrevoando aí a nossa cidade, o Porto de Salvador, aí a Baía de Todos os Santos. Daqui a pouco, Cris Flores estreando o quadro novo. É já, em um minuto.